Aí, acabei de desequipar aqui, certo, pessoal? Vou fazer a abertura aqui agora pra vocês, certo? Tá? Vamos lá. E aí, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, vim dizer aqui pra vocês, bem-vindo à minha vida, certo? Pessoal, é o seguinte, mais uma vez volto a ser só, vazio e oco, certo? Tá? Eu quero dizer pra vocês que tudo que eu passo, tá? Todo meu aprendizado não foi em um conservatório ou qualquer sala por aí, certo? Foi no dia a dia, foi nas madrugadas. Se vocês prestarem bem atenção, tá? É, nesses últimos vídeos aí que ando fazendo, certo? Que ando gravando, vocês vão ver a diferença, tá? Do frio, do medo, tá? Exposto pra todos vocês, certo? Só que eu quero dizer pra vocês que a força existe dentro de cada um de vocês. Basta vocês usarem, certo, pessoal? Tá? Pessoal, é o seguinte, tá vindo aqui nesse local, tá? Entrando aí pra vocês, que é um local dos que eu mais senti a presença e que eu passei muitas coisas aqui, certo, pessoal? Tá? Então eu escolhi esse local pra tá entrando hoje aí, certo? E pra mostrar pra vocês que não tem nada mais forte que cada um de vocês, certo? Cada um tem a sua história, cada um tem sua vida, cada um faz o seu passo, certo? Pessoal, é o seguinte, eu sou Ulisses Deadline. Olha pra vocês e veja quem vocês são e partiu pra cima de qualquer coisa que vier pra vocês, certo? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Aí nesse lugar. Aí, ó. Pra vocês verem. Olha isso, ó. O sentimento que eu tenho aqui do local, certo? Vamos cair pra dentro. Outra coisa que eu não posso deixar de dizer também, aqui nessa parte aqui, ó, existe uma moita, certo? Uma moita, sim, igual vocês estão vendo aí, ó, tá? E essa moita, quando eu me aproximei aqui, pela primeira vez, ela abriu,
Que deu pra ver o isso aqui, ó. Deu pra ver essa base aí, ó. Pra vocês. Essa própria moita aí, ó. Essa aqui que vocês estão vendo aí, ó. Só que hoje já bem seca aí. E ali foi onde eu vim entidade, certo? Foi aqui que eu vim entidade. Certo? O que eu já passei aqui nesse local aqui, ó. Poucos passariam se estivesse aqui. Porque eu não sei se aguentariam. Mas como eu falei pra vocês, a força tá dentro de cada um de vocês, certo? Tem história também, ó. Tá? Esse vestido aí tem história. Eu tô pedindo, aparece pra mim. Segunda vez que eu me enrosco aqui, ó. O que é que esteja aqui nesse local? A tua permanência. Eu tô pedindo, se manifesta. Opa, opa, opa. Eu levo uma vez, pessoal. Eu sei que tá aqui. Se manifesta pra mim! Eu tô pedindo! Cara, essa porta tá mexendo. É o Ulysses Deadline que tá aqui. A minha presença te incomoda aqui? Teve uma vez, pessoal, que eu vim filmar aqui, certo? E quando eu abri essa porta, que eu cheguei aqui, certo? A minha lanterna apagou bem aqui. Eu fiquei travado aqui nesse lugar, certo?
Você é louco. Opa, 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 opa. Opa, opa, opa. Cara do céu, você é louco. Pessoal, lembra aqui, ó. Cara, não foi fácil, certo? A lanterna minha apagou bem a hora que eu tava ali filmando aqui, ó. E eu... Minha nossa. Olha isso, mano. Cara do céu, você é louco, velho. Você é louco, mano. Cara, você é louco, já tem abelha voando aqui, ó. Eu tô pedindo pra você. Você tá aqui, você aparece pra mim. Aparece. Cara, que é isso, mano? Que é isso, mano? Olha isso, cara. Cara, olha isso aqui, pessoal. Você é louco, mano. Olha isso aqui, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso, mano. Você é louco, velho. Aparece aqui. Eu tô pedindo pra você aparecer. Cara do céu, olha isso. Minha nossa, mano! Cara do céu, você é louco, velho! Você é louco, velho! Cara do céu, velho. Tô pedindo pra você aparecer aqui pra mim. Cara do céu, você é louco. Você é louco. Pessoal, eu lembro disso aqui, ó. Eu lembro desse sofá aqui uma vez que ele... Cara do céu, olha isso, mano. Minha nossa, velho. Droga, cara, eu achei que tinha agarrado na minha perna agora. Eu tô pedindo que além de você manifestar, apareça pra mim. Opa, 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 opa. Você é louco, cara. Na nossa frente, velho. É isso aí, pessoal. Certo? Opa, opa, opa. Se manifesta de novo. Eu tô pedindo pra você. Opa, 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 opa. Cara, eu vi alguma coisa. É isso aí, pessoal. Certo? Tá feito aí, ó. Tá encerrando por aqui, certo?
você é louco. Teve as manifestações aí, pediu pra aparecer. Mas não apareceu. Não é sempre que acontece de estar conseguindo registrar alguma aparição assim, pessoal. Certo? É isso aí, ó. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Opa, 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 opa. Cara, que sensação. Você é louco. É isso aí. Cara, que é isso, mano? Cara, que é isso aí? Cara, olha isso, pessoal. Opa, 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 opa. Cara, que é aquilo, mano? Você é louco, mano. Minha nossa, velho. Que é isso, velho? Cara do céu, olha isso, mano. Cara, você é louco, mano. Cara, olha isso, pessoal. Cara, não pode ser. Cara, não pode ser, mano. Eu já tinha dado por encerrado, velho. Opa, opa, opa. Ai, minha nossa, mano. Cara do céu, olha isso, velho. Cara, olha isso aqui, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Cara do céu, você é louco, mano. Você é louco. Merda. Dentro do carro não, pô. Eu peço que nada me acompanhe. Eu tô pedindo que nada me acompanhe. Pessoal, eu sei que toda vez quando a gente vem num lugar desse, certo? Por menor que seja, a gente é uma fonte de luz. E o que tem aí é escuridão, tá? Então eles seguem mesmo, é complicado. Tá, mas eu peço que nada me acompanhe, cê é louco. É isso aí, até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Você é louco.